muito, muito bem-vindos. E para quem não me conhece, eu me chamo Michelle Vernier. E eu sou criadora de alguns projetos muito especiais. E com eles, o canal SOS por Gaia, que é um canal completamente diferente dos outros. E tudo começou através de uma jornada por buscas de respostas para problemas humanos. E nessa jornada, eu descobri muitos segredos que há muito tempo estavam escondidos. E depois de desvendar tudo isso, um forte desejo começou a tomar conta do meu coração. Então eu comecei a sentir uma imensa vontade de compartilhar com o mundo o que eu aprendi. E foi então que nasceu o canal SOS por Gaia. E para organizar melhor todos esses conhecimentos, eu dividi essa jornada em três grandes áreas, onde cada uma delas conta uma parte muito importante e específica da nossa história. E contando um pouquinho mais como tudo isso iniciou, eu comecei a fazer vídeos, séries, onde eu crio e compartilho um conteúdo gratuito aqui no canal. Depois disso, começou a nascer as nossas vivências online para criadores de mudanças. E a gente foi expandindo e nasceu o Sintonizando com Fluxo, onde nós temos grupos de estudos e hoje nós somos realmente uma família. Nós não paramos por aqui. As nossas vivências presenciais, os nossos retiros, as imersões de conexão com a alma, corpo e espírito junto à Gaia é realmente um divisor de águas nas nossas vidas. E além disso, nós temos as nossas lives, onde eu sempre recebo convidados muito especiais. E tudo isso, gente, é para proporcionar para vocês as melhores experiências e ajudar você na expansão do seu autodescobrimento e autoconhecimento profundo. E ainda, toda terça-feira, nós temos o nosso momento Reiki Cura. E tudo isso estão disponíveis aqui no canal de forma gratuita. E tudo isso aconteceu em apenas 2 anos, gente. Olha que bacana. E agora eu quero te contar mais uma novidade que inicia para 2021 aqui no nosso amado canal. Tripulação, preparar para a decolagem. Oi, gente! E aí, como é que vocês estão? Hoje eu vim aqui dar esse bom dia especial para vocês e contar um pouquinho dessa aventura e dessa experiência. A gente vem trabalhando sempre com muito carinho, muita dedicação e muito amor, especialmente para proporcionar para vocês muitas experiências e no sentir, né? Então, hoje eu tô aqui num lugar lindo chamado Trindade, no sul do Rio de Janeiro. Esse local eu já havia visitado num outro momento da minha vida e é um local que eu tenho muito carinho. Então eu precisava vir aqui para receber essa iluminação para os próximos passos, tanto para o Criadores de Mudanças como para o SOS por Gaia. E vocês estão sabendo de tudo isso em primeira mão e é com muita honra, com muito carinho, que eu vou compartilhar algumas imagens com vocês desse momento. Estamos, a gente está recém começando a nossa aventura aqui e provavelmente a gente vai fazer outras em outros locais também nesse período e eu vou estar compartilhando com vocês. Mas antes eu quero mostrar para vocês quem é que está aqui comigo. Olá, bom dia, tudo bem? A Renatinha, para quem não conhece, ela é criadora de mudanças, ela faz parte da primeira turma. E hoje a gente tá aqui junto, olha só como é as coisas. Porém, a Renata, ela foi uma das primeiras inscritas do canal SOS por Gaia, né, Rê? Sim. E hoje eu tô aqui, ó, comi. E isso é emocionante, porque o primeiro áudio que a Rê me mandou, acho que eu tinha 5 mil inscritos, né, Rê? Aham. Uhum. E aí, de repente, olha só o que é o universo, né? O que é essa conexão, o sentir com o coração. E hoje a gente está aqui compartilhando essa experiência com vocês. Eu vou agora mostrar um pouquinho, fazer um 360 para vocês só sentir um gostinho desse lugar lindo onde a gente está. Gente, olha que lugar lindo. E essa é só a pontinha desse lugar lindo que a gente está mostrando aqui para vocês. E agora a gente vai fazer uma trilha. Eu vou filmar e eu vou compartilhar com vocês. Aqui é a trilha onde a gente vai para a Praia do Cachadaço, em Trindade, onde tem uma piscina natural e a gente vai compartilhar todo esse caminho aqui com vocês.
Olha que lindo esse lugar, gente. Deixa eu mostrar pra vocês um pouquinho de onde a gente tá aqui. Olha, e tem alguns amigos aqui com a gente também. Olha só que amor. Olha o que que é isso. Olha que lindo. Esse lugar pra meditar deve ser incrível. Uau! Lá naquela ponta é a cabeça do índio. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui. Vocês conseguem ver que parece uma cabeça de um índio mesmo? Então, gente, gostaram? E essa é a grande novidade que nós temos para vocês. As nossas trips SOS por Gaia, de tempos em tempos, sempre com grupo pequeno de pessoas, respeitando os protocolos de segurança, ok? E para completar esse vídeo, depois de muitos pedidos dos nossos seguidores, e se você sentir no seu coração e quiser que esse trabalho continue acontecendo, e se você quiser apoiar o nosso trabalho, seja um membro do nosso canal. Assim, além de você apoiar os nossos projetos, vocês vão estar ajudando a realizar sonhos. Porque, gente, é isso que a gente faz quando nós apoiamos projetos. Participando da área de membros, você vai ter acesso a conteúdos exclusivos, vai assistir os nossos bastidores e ainda você vai poder interagir mais e mais conosco, participando das nossas lives. E ainda muito mais. É mole ou quer mais? Então, gente, para você ser um membro do nosso canal, basta clicar no botão que você vai encontrar em algum lugar aqui desse vídeo e as recompensas, elas variam em surpresas especiais. E além de tudo isso, tem o meu livro, que eu quero muito ver o lançamento ainda esse ano. E que é muito importante para que esse projeto dê certo. E o seu comprometimento em apoiar o nosso canal é muito, muito importante para o desenvolvimento e o crescimento do nosso trabalho. E principalmente para que ele continue acontecendo. E toda vez que vocês apoiam um projeto como esse, é exatamente o que vocês estão fazendo. E se você quiser saber mais sobre o SOS por Gaia, então eu convido você a assistir os nossos vídeos, as nossas séries que estão disponíveis. E daí você decide se você quer que esse projeto continue, ok? Queridos, é hora de despertar, sacudir, assoprar a poeira e mostrar ao mundo os nossos valores, as razões pelas quais nós estamos aqui nesse lindo planeta, na crença que perante aos céus e à terra, nós somos a perfeita obra da criação. Beijo no coração, gratidão. Fiquem com Deus. Gratidão. Até breve.